A farmácia do município mudou de localidade. Há 60 dias atrás, a nossa equipe de reportagem esteve aqui, na época que estava atendendo a população e organizando. Continuamos em fase de organização, é um trabalho de formiguinha. Estamos há 60 dias já funcionando. O trabalho, graças a Deus, está tendo um rendimento ótimo. A população agora está tendo conhecimento dos seus direitos e das medicações, as medicações que a gente está tendo, quais são os medicamentos populares, os medicamentos que é de âmbito da comarca de Rolim de Moura, municipal. E agora já estão tendo conhecimento do espaço, que é um espaço melhor para a gente estar atendendo, é um espaço ambientizado, climatizado. Estamos fazendo esse atendimento muito voltado para a atenção farmacêutica. Então nós atendemos, orientamos a forma de estar tomando. Agora nós estamos também informatizados, estamos já com o sistema Horus funcionando no município, tem 20 dias. Então assim, com o sistema Horus, acontece que a gente acaba orientando melhor o paciente. O paciente ele pega a cada 30 dias a medicação, a gente tem um acompanhamento do paciente, a gente consegue cadastrar de qual unidade o paciente é, se ele tem alguma alergia, algum medicamento. Então, se ele vem com uma receita e a gente vê que ele tem alergia, a gente já orienta ele a estar voltando na unidade. É o espaço, ainda está pequeno agora para a quantidade de atendimento, nosso atendimento aumentou quase 80%. A gente agora conta com a TV também para o paciente chegar, estar sentando, conseguindo esperar um pouco mais, por causa mesmo da padronização do nosso atendimento, que é a orientação, a distribuição, a orientação, a atenção farmacêutica. A nossa população e nosso número de atendimentos aumentaram. Nós já estamos com atendimento normalizado, das 7 às 19, ininterrupto. Então, duas equipes trabalhando, uma equipe das 7 até as 13 e outra equipe das 13 até as 19 para melhor atender a nossa população. Nós estamos localizados na Rua Corumbiara, número 4360, no centro, próximo ao Ministério Público. Estamos com um número telefônico que é o 3442-1198, para a população também, qualquer dúvida está ligando, atendimento à população. Alguns dias nós ficamos sem os medicamentos. Esses medicamentos, tanto o medicamento para saúde mental, quanto os medicamentos para atenção farmacêutica básica, conseguimos suprir, já estamos supridos dessas medicações. E o que consta na Rename, que são de atenção básica, nós estamos tendo. E acabamos tendo também um aquém de atenção básica. Né? Então, assim, a gente pede para a população estar passando, sempre estar vindo ver sua receita. O SUS é para todos. Então, nós atendemos as receitas tanto das unidades básicas de saúde, tanto do SUS, quanto as receitas das unidades particulares, desde que seja habitante de Rolim de Moura.